foi um caso bem falado. Quando o Chico sapateiro e pôs o trem apurado, pôs os chamados de lado e assistiu como toureiro. E pôs o trem apurado, pôs os chamados de lado, assistiu como toureiro. Tomando ares de diestro, já sonhando com os olés, lá foi satisfeito e leste dar o corpo ao manifesto numa corrida em Algés. Lá foi satisfeito e leste dar o corpo ao manifesto numa corrida em Algés. Sem um touro latreiro, que sei estar com mais aquelas, depois de uma vir primeiro, foi-se ao Chico sapateiro, e então é que foram elas. Depois de uma vir primeiro, foi-se ao Chico sapateiro, e então é que foram elas. Parar. Ora em pé, ora no chão. Depois de tanto gozar, atirou com o Chico ao ar, que parecia um foguetão. Depois de tanto gozar, atirou com o Chico ao ar, que parecia um foguetão. Ai, o Chico numa desgraça, lá foi pra enfermaria, cheio de moças na carcaça, olhando o touro de rasta, muito custo a se descia. Cheio de moças na carcaça, olhando o touro de raça, muito custo a se descia. Aquele quis ser condenado, lá tinha as suas razões. Trouxe o capote encarnado, por não saber que o malvado torcia pelos lações. Trouxe o capote encarnado, por não saber que o malvado também gostava dos dragões.